Água deve constar na lista de ingredientes? Sim, a água deve constar na lista de ingredientes, a não ser que ela seja adicionada ao produto e depois, durante o processo de fabricação desse produto, ela evapore. Aí não. Mas se ela estiver presente no produto final, sim. Por exemplo, eu vou fazer algo que eu coloco água ali para fazer a mistura, né? Para dar liga, para homogeneizar. Mas depois isso vai ser assado e toda essa água que eu coloquei vai ser evaporada no processo. Então, no fim, eu não vou ter água no produto final. Aí eu não declaro água na lista de ingredientes. Não só água, como qualquer outro ingrediente volátil. Mas se eu coloco a água e ela permanece ali, então, sei lá, tô fazendo um gelado comestível e eu coloco água e durante o processo a única coisa que vai acontecer é congelar. Então, no produto final eu vou ter água. Aí eu declaro sim na lista de ingredientes. E na lista de ingredientes de produto de origem animal que tem água, eu preciso inclusive declarar a porcentagem de água presente no produto, mas isso é específico para eles. Ah, se eu estou fazendo um sorvete, por exemplo, não preciso falar a quantidade de água, mas preciso sim declará-la na lista de ingredientes.